Aqui a gente desmontou a parte da correia para avaliar a bomba de água, tá? Essa polia aqui, ó, é da bomba de água, tá? Como você pode ver aí no vídeo, ó, vou tentar reproduzir aqui, ó. Ela já tá com folga, tá vendo? Ó, ó. Essas polias costumam dar muito folga aqui, ó. Ó, tá vendo? Tô movimentando, ó, de um lado pro outro, ó. Tá vendo? Ó, tá com folga aqui na polia, tá? Aqui vai ter que substituir essa bomba. Beleza? Ó, tá com folga no eixo, bomba de água, tá? Aí, turma, ó, chegamos então ao trocador de calor, tá? As braçadeiras aqui ainda originais, tá? Como vocês podem ver. Então aqui a gente vai fazer a remoção desse cara aí, tá bom? A gente já mostra pra vocês. Solta as duas braçadeiras aqui, puxa as mangueiras pra cima aí pra aliviar o espaço, certo? E já fazemos a instalação do novo aí. Então tá aí, galera, as peças que a gente vai usar, tá? Essa manutenção do Renegade, tá? O aditivo, a bomba de água aqui completa, tá? Vamos essa bomba completa aí, beleza? Trocador de calor genuíno, tá? E reservatório aqui, beleza? Tá aí, turma, então tá aí, ó, já demos andamento, tá? Fizemos a substituição aqui do trocador de calor, tá? Colocamos aí a nossa trava aí após o torque de cada parafuso, certo? Aqui também nós costumamos colocar a braçadeira de inox, tá? Já apertamos aqui, colocamos a nossa travinha também, beleza? Agora prosseguir com a desmontagem e troca da bomba de água aí. Então aqui, galera, dando sequência, tá? Já removemos algumas partes de filtros, tubulações aqui. Agora a gente vai remover aqui o alternador, tá? Soltar a correia alternador, soltar essa parte de chicote aqui. Aí a gente já tem acesso à bomba de água aqui, tá? A gente já mostra pra vocês aí na sequência. Isso aqui então, na manutenção do Renegade 1.8, precisamos remover essa bomba d'água, tá? O que acontece? O jeito mais fácil. Aqui é o compressor do ar condicionado, tá? Solta os 3 parafusos do compressor aqui, ó. Você vai deslocar ele pro lado aqui, ó. Já é o suficiente para você soltar os 2 que vai aqui embaixo, ó. Esses 2 aqui, ó, já é o da bomba de água. Então deslocou o compressor, tá vendo, ó? Deslocou o compressor, solta os 2 trays da bomba de água aqui embaixo. Aí lá pra cima a gente vai soltar o alternador. Só deslocar o chicote aqui, tirar o alternador, a gente já tira essa bomba pela lateral aqui mesmo. Não precisa remover o coletor, tá? A gente já mostra aí. Então, como a gente mostrou, tá, ó, o jeito mais fácil, lá embaixo, ó, o compressor, ele só tá afastado, ó, tá vendo? Ó, afasta o compressor, retira o alternador por aqui mesmo. Aí você já consegue ter acesso, ó, a bomba de água. Já fizemos a remoção, agora a gente vai colocar a nova no lugar aí, beleza? Pra tirar, aí a bomba velha tá aqui, ó. Você pode puxar ela por aqui mesmo, ó, que ela sai, beleza? O jeito mais fácil aí. Então tá aí, meus amigos, ó, bomba d'água nova já instalada, tá? Já fica uma dica aí, ó, a melhor forma aqui, ó, no caso, é retirar por aqui, ó, fazendo a retirada do alternador, tá? Melhor do que estar retirando aqui a parte do coletor, tá bom? Isso aí, agora vamos prosseguir com a montagem do alternador aí. Galera, então tá aí, ó, já fizemos a montagem do alternador, tá, ó. Fizemos a nossa marcação aí, todos os parafusos que a gente aperta, tá? A gente marca aí, ó, de azul. Fizemos a colocação do chicote aqui, beleza? Agora vamos para a parte de baixo, montar a correia aqui, completar o nível ali, fazer a limpeza e depois já colocar o reservatório novo, fazer a ativação certinho. Aí, galera, então tá aí, ó, bomba d'água nova instalada, tá? Correia aqui auxiliar nova também, beleza? Agora a gente vai funcionar, fazer a sangria aí do arrefecimento, a limpeza, a gente já mostra pra vocês aí. Galera, veículo já funcionando, tá? Aí a bomba de água funcionando perfeitamente, certo? Aí a gente está monitorando
as informações de temperatura no painel lá, ó. 93 graus agora. Aciona a ventoinha, baixa a temperatura. A gente está vendo que está tudo funcionando perfeitamente. Tá aí, ó. Aí agora a gente vai proceder com a limpeza aqui de arrefecimento, troca do reservatório. Boa. Galera, então aqui a gente vai fazer a remoção das velas, tá? A gente já retirou o jogo de bobinas aqui. Agora vamos retirar o jogo de vela, tá? E tá colocando aí um joguinho de vela novo. Então galera, a gente vai mostrar pra vocês aí, ó, o joguinho de vela que a gente vai aplicar, tá? Essa daqui, ó, é a mesma vela que é usada, que sai aí no caso pra linha de montagem. Então galera, só pra vocês entenderem aí, ó, essa vela do meu lado esquerdo, ó, é a vela nova, tá? NGK, ó. A aplicação dela, ó, tá vendo, ó? IZR-KR8C10D. Essa aplicação é que a gente retirou do carro, que é a original Mopar, né? E aí aqui embaixo a gente consegue ver a aplicação, ó, tá vendo, ó? IZKR8C10D, certo? Então é a mesma vela, porém para a montadora, a NGK, ela vem aqui, coloca o negocinho da Mopar, certo? Mas aqui a gente vai aplicar a mesma vela aí, que no caso sai para a linha de montagem. A única diferença é que não tem o símbolozinho aqui da Mopar, mas é a mesma vela, beleza? Então é isso, galera, tá aqui, ó, todas as peças que a gente trocou na manutenção desse Renegade, tá? Bomba d'água completa, reservatório, trocador de calor, vela de ignição, correia auxiliar, arrefecimento e o produto para limpar o radiador, tá? Todos esses itens aqui, o cliente vindo retirar, a gente faz a entrega técnica e mostra para ele aí, tá vendo? Tá aqui o veículo, ó, Renegade 1.8, tá? Parte aí, ó, de aditivação, tá? Temos aquele talento aqui no cofre do motor também, beleza? Cliente só vir retirar o carro aí, beleza, galera? Deixa o seu like aí, curte e compartilha, se inscreve no nosso canal aí, beleza?